Indo em direção ao Pontal da Barra, pode-se observar vários pescadores artesanais fazendo a pesca de arrastão. Chegando no Pontal da Barra, vai se avistar um belo lugar com barcos. Se avista também no outro lado do canal de São Gonçalo. Se avista Rio Grande, já pertence ao município de Rio Grande. Aqui tem peixarias. Aqui se encontra bastante peixe fresco e camarão. Camarão, inclusive, de todos os tamanhos e num preço muito justo.
Thank you.
O Laranjal teria esse nome porque, durante certa época, a família que era proprietária de toda a sua área e que mais tarde a transformou em diversos loteamentos, teria tentado implantar um laranjal ali. Com isso, ficou o hábito de dizer lá no Laranjal do Assunção. No entanto, não há nada que prove essa hipótese. Praia do Laranjal é uma praia situada na cidade de Pelotas, no estado do Rio Grande do Sul. Com seus balneários Santo Antônio, Valverde e Balneário dos Prazeres, é banhado pela Lagoa dos Patos. O povoamento da cidade se originou em 1763, quando muitos habitantes da vila de Rio Grande, fugindo da invasão espanhola ocorrida na época, buscaram refúgio nas terras pertencentes a Tomás Luiz Osório, que se localizava às margens da Laguna dos Patos, hoje Balneário do Laranjal.
planejamento da Praia do Laranjal foi executado com extremo cuidado, com a preservação do ambiente, sendo transportados coqueiros e figueiras e plantados na sua orla. A extensão da orla é de aproximadamente 2 km, possibilitando a prática de diversos esportes aquáticos e também praticados na areia e no calçadão.